E estamos em direto. Sejam bem-vindos ao novo stream do Glitch Effect. Eu estou tão enferrujado, meu Deus, eu não sei o que é que estou a dizer. Bom, eu vou deixar-me de apresentações. Já está cá a Vanessa. Olá, Vanessa. Obrigado por estares a assistir. Tu que deves adorar este jogo, não é? O Amnesia Collection, que nós recebemos no PlayStation Plus. Nós estamos a preparar-nos para o Halloween. Infelizmente este ano não vamos ter o especial Halloween que eu fiz o ano passado. Eu peço imensa desculpa, foram problemas técnicos. E então vou fazer hoje este strip com a Amnesia, vou jogar um bocadinho. E depois para a semana teremos quase a equipa toda do Glitch num stream, espero eu, com voz e afins, portanto todo supimpa. Mas será a Vanessa a jogar, se eu não me engano, os jogos de terror, portanto vai ser fantástico. O Gugas também já cá está. Olá, Hello all Gugas in the house. Olá, Guga, tudo bem? Obrigado por estar a assistir. Eu tenho estado a jogar o Dark Descent e ainda não acabei. Eu adoro jogos de terror, portanto eu espero assustar-me. Vamos lá começar. Eu estou no meio de um puzzle, que eu entretanto, eu admito, eu fui ver a solução. Quer dizer, eu vi mais ou menos a solução, porque é a homem, portanto eu vejo parte do problema e digo, ah, pronto, já sei. E o resto vou fazer sozinho e depois obviamente vou chegar aqui e provavelmente vou parar um bocadinho para ir ver o resto da solução. Mas está na parte do elevador. Portanto, vamos ver como é que corre. Eu estou a gostar imenso do jogo. Tem servido para limpar o paladar do Syndrome, que eu joguei há uma semana, 2 semanas, por volta disso, se eu não me engano. E infelizmente não foi o jogo que eu estava à espera, nem de perto. Então vamos lá começar. Vanessa, espero que gostes. Espero que te assustes também. Portanto, nós temos que arranjar um elevador. Agora o Gugas está a dizer, vou ver para ver se leva para o meu canal. Força, Gugas! Se gostas de jogos de terror, isto é imperdível. Aqui um bocadinho de luz. Ora, eu tenho de ir para. Para o armazém. E eu agora não me lembro como é que vou para lá. Mas eu penso que isto aqui está praticamente correto. Ou era assim? Bom, mas primeiro vou à procura daquilo que claramente não sei onde fica. Vamos lá ver. Ora, a Vanessa está a explicar o que é que vamos fazer no Halloween. Portanto, vamos jogar no Glitch, mas outro jogo, pelos vistos. Ou ela vai jogar outro jogo no outro canal. Vanessa, eu acho que o nome já está. Eu aqui, pelo menos, o nome está corrigido. Vê lá, faz refresh. Ok, aqui ainda não posso ir. Onde é que fica o storage? Onde perdi neste jogo? Vamos aqui ver. Hello! Ah, já me lembro o que eu tenho de fazer. Ok, vamos lá. Agora, se eu não me engano, é aqui, o study. Olha o Cass Coppers, como é que é Cass Coppers? Seja bem-vindo! Bem-vindo ao terror, que é o Amnesia, um jogo que nunca ninguém jogou no Twitch. Para mim, vou-me desculpar, aliás, dizendo que esta é a versão PlayStation 4. Eu gosto muito que se possa abrir lentamente as portas. Mas é que o que eu gosto mesmo. Ups, Estou a ficar assustado. Portanto, se eu estiver muito tempo às escuras, ele começa a sentir-se mal, coitadinho.
Ora, portanto, eu para aqui ainda não posso ir. Posso acender isto. Ok, é isto que eu tenho de fazer. Vamos lá partir a janela. Posso pegar no doggy? Não. Vou para a cadeira. Estou farto das vossas merdas! Ui! Bom, eu não posso gastar muito. Ai, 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 ai. É que eu salto? X, ok. Então agora tenho que fazer isto, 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 ai, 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 ai. Isto, cá estamos. Elevator Renovation Plans, ok, portanto, estamos bem. Boa, fiquei sem óleo. Fantástico. Ora, como sabias que podias pegar a cadeira e devias partir a janela? Pergunta ao Gugas. Queres a resposta mais simples? Vi num vídeo. No entanto, antes de eu partir a janela. Portanto, tu podes pegar em todos os objetos, primeiro de tudo. Tu praticamente podes pegar em tudo e tirar lá para fora. Por exemplo, eu posso limpar este quarto todo assim. Mas se tu carregares na janela e procurares. Basicamente, ele diz-te que a janela está partida. Portanto, aliás, podes partir ainda mais. Chamber controller. Espera, eu entretanto não vi. Dali isto. When will it be my ally not shown restrained? My patience spent centuries from where I came and kind is not even wasting a breath yet I vow to you. I have done so much for you and I have gained nothing in return. Ah, gripa. I trusted you. Pronto, ok, tá bem. Gostaram da explicação? Sou um gajo sincero, pronto. Ok, if the elevator breaks down again, make sure to use the steam engine to build up pressure before channeling it into the machinery. Adjust the levers to get the right amount of pressure inside the chamber. The meters should read up 8 and down 8. Ah, ok, está bem. Make sure the flow. Ok, tenho que fazer. Ok, posso levar isto? Posso, boa. Eu tenho basicamente de jogar com os números. Ok, está bem. Este livro é péssimo. Agora, viste a mãozinha? Sim, ele basicamente avisa sempre quando podes pegar em algo. E a coisa fixe é que tu podes pegar em quase tudo e atirar. E podes fechar tanto com o teu próprio ritmo as portas e abrir as portas. Portanto, também um bocadinho para ficar assustador. Isto serve para nós acendermos as velinhas, as santas velinhas, como por exemplo aqui. Aqui. O vaso da avó. Epá, puma, lá partiu o vaso. Acho que era a avó, com o pó que saiu dali. Acho que matei a avó. Ah, mata alguém, canelo, diz o que é, se copas. Não, pá, aqui o máximo vai acontecer é matarem-me a mim. Não, não te preocupes. Então deixa cá ver. Agora preciso ir para o storage. Eu continuo sem saber para onde é que tenho de ir. Afinal. Ok, mas agora tenho uma das coisas que preciso. Tenho. Ahá! Ok. Isto serve para encher a minha lanterna. Porque sem a minha lanterna eu começo a enlouquecer. Portanto, vocês começam a ouvir este estilhaçar, parece do gelo. Este partir do gelo. E então. Ai, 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 ai! Portanto, eu começo a ficar muito assustadinho. O homem assusta-se com tudo.
E a nossa sanidade, enquanto, à medida que vai piorando, nós vamos começando a ver, penso eu, coisas. Não, pera, isso, peço desculpa, isso é outro jogo. Mas a nossa visão começa a ficar turva e começa a ser difícil de navegar pelos níveis. Como podem ver, ele começa, parece que começa a funilar a visão. Boa, ainda bem que acertaste na janela no vídeo. O patrocínio do Alive de hoje são fraldas Lindor. Vai ser. Opa, eu peço desculpa, é que eu não me assusto assim tanto. Eu gosto de jogos de terror, portanto, eu se me rir ou algo do género, não se admirem. Eu posso entrar em pânico, tipo, ser surpreendido por alguma coisa. Aqui também já estive. Eu parto esta casa toda, basicamente. Protegem. Ora, o que é que o Cooper está a dizer? O John, neste caso, está a dizer que a live está a ser patrocinada pelas fraldas Lindor para proteger a malta a meio de um jogo destes. Mas o jogo, por acaso, para vocês, um bocado está muito giro. Pai, para onde é que eu tenho de ir? Equal Storage Room. Aqui estive. Storage, pronto, é aqui. Boa. Fantástico. Será que vou encontrar algum dos monstros? Eu ainda só encontrei uma vez. Mas eles depois andam sempre atrás de mim. Então vamos ver. Vanessa, o que é que está a passar que um dos teus bots está basicamente a dizer que o outro bot está a fazer spam? Quando é que tu jogaste o Outlast? Eu não te vi jogar Outlast. Porque é que eu não te vi jogar Outlast? Vanessa. Vanessa, os bots estão a aprender e estão-se a apoderar dos streams. Qualquer dia temos os bots a fazer streaming de jogos que nem nós conhecemos. Ok, afinal eu ainda não estive aqui. Portanto, eu acho que não vim aqui porque eu pensava que ainda não era para vir aqui. Afinal era. E o raio desta sala está muito escura. Olá! Ahá! Penso que preciso disto. Drill part. Está para quê? Está com o quê, pá? Não está aqui nada. Agora que eu já percebi. Ok, vocês não tiveram no stream do Syndrome. Eu depois posso fazer um stream com Syndrome. Porque eu da outra vez estava com problemas. Ok, está feito, está fixe. Está fixe, pá. Olha, afinal assistei-me, é? Muito bom. Na sexta-feira 13? Ah, eu estava a trabalhar. Don't venture too far. O que é que eu fiz? Mas espera, mas eu morri? Não percebi. Eu morri, certo? Mas está a fazer muito barulho. Bom, eu andei a atirar coisas contra. Hello? Pois, Gugas, não sei. Eu, do nada ele apareceu e matou-me. Portanto, correu bem. Eu agora vou ter que andar. Basicamente, o jogo obriga-te a andares às escuras. Estás a perceber? O monstro, obviamente, que vê a luz. E tu também não podes olhar diretamente para ele. Ah, não, não o podes matar. Ok. Acho que está a dar cagada isto. Acho que isto está a dar cagada. Oh, caraças, mas ele corre! Bom, acho que vou morrer. Não me vês? Não me consegues ver? Consegue. Bom, mata-me lá. Não, Gugas, não posso matar o gajo, não posso matar o gajo. Portanto, é um bocadinho, não sei se jogaste o Alien Isolation e até o. Olha, até o Outlast que a Vanessa esteve a jogar.
Aqui só podes fugir. Aqui não há nada a fazer. Pronto. No entanto, vamos lá ver se eu me consigo safar com isto. Pronto, e eu não posso matá-lo. Não só não posso matá-lo, como eu não posso olhar diretamente para ele. Porque senão eu enlouqueço. Não sei se ele me viu, mas acho que ele me viu. Ah, não, história agora? Não, mas estás a brincar. Deixa-me correr. E tu onde vais? Não! Get away from me! Leave me alone! Eu estou muito a perdido. Eu nem sei se ele está aqui. Estou sim? Ok, não é por aqui. Barulhinho tão bom. Gravar um áudio de eu a dizer, senão eu enlouqueço. Eu enlouqueço! Ok, então mas eu tenho que ver aqui outra porta. Certo? Mais glitch 2.0. Estás a falar do podcast, John? Opa, a ideia é continuar, sim. Mas o teu irmão tem tido problemas técnicos. Para não dizer mais. Ah, é sempre aqui. Vamos um bocadinho às escuras, até eu me borrar outra vez. Ou da casa. Eu tenho que encontrar três coisinhas antes de me pirar. Muda um estúdio para o outro lado. Sim, também se calhar. Está na hora, né? Estúdio profissional. Mas devia dar para pegar num tijolo e dar uma tijolada no monstro, mas pronto. Ai, a Vanessa já fez um clipe, senão eu enlouqueço. Oh meu Deus. Vanessa, mais um bocadinho podias fazer do susto. Do primeiro susto. Só depois de eu estar a dizer que não me assusto facilmente. Agora é darmos asas à criatividade, diz a Vanessa. Alguém que faça um remix. Ah, the flood drain. I can't stress enough how important it is that the mixture is handled with care. Please try to tell your feather brain servants this before you go ahead with your... Ah, ok, portanto... tenho que ter... Vou mexer em explosivos, portanto, está-me cá a parecer que depois o monstro aparece e eu corro e eu explodo. Só é pena não estarmos a ver. Opa, pois é, Vanessa, eu não tenho... Tenho que comprar um PC novo para ter esse setup todo. Mas eu também... Eu acho que não sou muito expressivo quando estou a jogar sozinho. Também tenho medo de depois pareça uma grande... Estou a apanhar uma grande seca. Ora, Tinderbox... De que nada estou sem... Sem óleo. Olha, óleo, nice. Eu não queria gastar tudo. Epá, mas fica mesmo escuro, porra. Mete uma Tinderbox. Portanto, aqui não há porra nenhuma. Certo, não me está a escapar nada, pois não. Não, próxima sala. Está ela. O que estará por trás da porta número 3?
que é isto? Não? Some items can be combined in the inventory. Está bem. Então vamos lá combinar. Não, não, filho, não é assim. Ok, então como é que eu faço? You cannot use the sentinel this way, eu sei. Okay, então vamos lá ver. Acendo as velas. É melhor, é o que eu tenho estado a fazer, mas é melhor acender mais regularmente. Eu estou aqui, vou estar aqui a explorar esta treta e vai-me aparecer o monstro por trás e vou dar um daqueles gritos estúpidos. Pá, eu agora queria saber é como é que eu combino então as coisas, é porque eu estou um bocado a anhar. Mas será que tenho de utilizar? Caraças. Ah, isto não me ajuda em nada. Bom, já vejo então. Aqui mais uma coisa. Vou à net ver. já aprendeste comigo. Estou assim? Alô? It's cold. It's cold. So cold. Drill part. Deixa-me cá, mas é fechar a porta. Nunca se sabe. Pena estar a jogar isto só com fone, por causa do micro da PS. Porque o ambiente disto é muito fixe. A banda sonora é muito porreira. Caraca, abri esta porta mesmo. Mesmo à bruta. Não, já. Olá. Seja bem-vindo. O que é isto? Ok, foi daqui que eu vi, não foi? Foi. O que é que me falta ver por aqui? Ou será que não me falta mais nada? Será que tenho as partes todas que preciso? Será que tenho tudo? Será que me posso ir aventurar? Tantas questões. Aqui também já tive. Bom. Estou a perder. É melhor não correr porque não sei se o outro gajo me vai ouvir. Já fui ali, certo? Fui ali, já fui ali. Já fui ali. Eu acabei de sair daqui. Portanto, o que é que eu estou a fazer? Boa! Fantástico! Très bien! Gostas do jogo? Já. Eu estou a gostar. Pronto, acho que já chega vocês a apanharem uma seca. Vamos lá ver se o monstro ainda está numa boa. Ora, havia ali uma cena qualquer que dava para recarregar o óleo. Onde é que era?
era num sítio completamente diferente deste. Portanto, fantástico, boa. Eu estou a combinar os itens com uma pinta e com uma classe que eu vou-vos dizer. O Monchaki não está? O gajo foi-se embora? Ou ele está-me a querer enganar? Eu estou a gostar, estou. Eu gosto muito de jogos de terror. Eu estou a gostar. Sim, senhora, já. Estou um bocado perdido, mas estou a gostar. O jogo tem bastantes puzzles. E o tapete da avó. Sai o tapete. Estou-me a arriscar bastante e estou a perder muito tempo e óleo. Estou-me a fazer impressão. Eu vou ter de explodir com isto, quase certeza. Agora, onde é que eu vou buscar o tal elemento explosivo? O meu computador não corre isso, John. Não corre o PlayerUnknown. Vocês, pá, vocês é, só querem é matarem-se uns aos outros, pá. Um joguinho de terror. Só fazem bem. Mesmo escuro de fogo. Secondary. Mas será aqui que eu tenho que utilizar? Será que eu tenho que furar? Ora, querendo acompanhar, estás cá de noite, Canelo? Epá, em princípio sim. Em princípio sim, porquê, Vanessa? Vais fazer um stream? Pá, eu gostava mesmo era de conseguir combinar itens. Oh! Parecia que estava a combinar, não parecia? Não, não parecia, estúpido. Put the drill together first. É pá, pois, olha, obrigado. Ahá! Estúpido! Era só segurar nas coisas. Agora tenho que ir buscar o Valdinho. David também deve querer. E quando é que vai ser o jogo? É lá, já compraste o El Gato? Loucura! Ora, o Google está a perguntar como é que eu fiz isto. Olha, basicamente fiquei a segurar no X. E depois arrastei realmente para um dos outros itens. E ele combinou automaticamente os três. Mas estava difícil. E agora preciso de um recipiente para isto. Será que o meu Chemical Pot dá? Eu fiz de outro puzzle. Ou eu tenho de ir buscar mesmo um baldinho? Vamos ver. Ah, não. Ok, dá. Bem. Tenho. Então eu agora tenho de andar com cuidado, não é? Senão isto explode. Pelo que eu percebi.
Sim, já, é esse mesmo. Assim, eu tenho que estar sempre constantemente a colocar óleo na lanterna, senão fico sem luz. Explosive! Yeah! Oi! Oi, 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 oi! Anda por aqui, monstro, não? Este jogo acaba por ser mais um jogo de aventura do que de terror, mas. Se nem eu enlouqueço. Já estão. Vocês já estão a gozar comigo, pá. Fogo. Os meus streams é isto, é só eu dizer porcaria. Som de follow, diz a Vanessa. Portanto, cada vez que alguém faz follow, ouve-se eu dizer, se não eu enlouqueço. Pá, muito bom. Volto com esta porcaria. Ah, foge! Isto não explode? E agora? Tem que me afastar mais? Se nem enlouqueço. Tenho de fazer a música, está visto. Pá, eu vou-me aproximar disto e isto vai explodir e eu vou fazer figura de parvo e eu vou-me rir ao mesmo tempo. Como é que eu ativo a explosão? Posso saber? Como é que eu... Alô? Alô? Epá, é mesmo assim, não há porrada. Uhul! Está resolvido. E agora não tenho luz. E agora? Arrisco e vou em frente. Não vou arriscar e ir em frente, mas eu estou parvo. Não! Faz xixi para dentro da lanterna. Porra, tal era! O mijo era mesmo tóxico. E inflamável. Não, vou voltar atrás, peço desculpa, vocês estão a apanhar uma seca, mas eu vou voltar atrás. Vou àquela coisinha que tem mais óleo. E vou voltar aqui. E exatamente a cisterna. É isso mesmo, Gugas. É o que eu vou fazer. É melhor, não é? Em vez de estar a inventar... Epá, eu gosto muito de jogos de terror. Eu gostava de fazer streams com mais jogos de terror. Epá, eu tenho imensa pena. Eu tinha... tudo planeado para o especial Halloween. Íamos jogar Silent Hill. Ia jogar um jogo que eu... Foi o primeiro jogo que me assustou, que era o Splatterhouse 2. Pá, mas infelizmente não consegui gravar. Tive mesmo muita pena. Eu ano passado adorei fazer o especial Halloween. Não teve muitas visualizações, mas... Já parece uma pessoa a queixar-me, mas pronto. Eu não me estou a queixar, estou apenas a comentar. Realmente, mas adorei fazer à mesma. E acho que isso é o que interessa. Mas eu quando tiver o sistema mais bem pensado, um computador melhorzinho, hei de fazer aquilo que a Vanessa está a dizer, que é personalizar tudo. E tentar fazer jogos mais antigos, porque eu gosto muito de jogos de terror mais antigos e acho que era giro vocês também assistirem. E hoje já vou com 6 e 6 dos bons, John. 6 dos bons. 6 bons viewers. Esta cadeira. Cadeira vingou-se. Não vou lá para fora. Vais. Deus cadeira. Bom, abre-me esta porta, se faz favor. Não é aqui.
aqui está. Pronto, ok. Dava para dois. Agora tenho a lanterna no máximo. Correto, correto. Então vamos aproveitar isto agora como deve ser. Vamos lá. Não cai. Não caias. Salta. Lindo. Salta. Mais outro saltinho. Mais outro. Andamos lá embora. Agora espero é que ao ter saído não vá ativar. O monstro. Agora dentro só um segundo. Um segundinho, desculpem lá. Comerciais? Aparece publicidade já. Eu ando pouco pelo Twitch, realmente. Ok. Acho que já tenho isto resolvido. Peço desculpa. Não sei o que é que estou bem a fazer. Ah, ok. Pronto, é isso. Vamos continuar a nossa aventura pelo terror. Agora sim, estamos operacionais. Tudo isto para resolver o elevador. Ah, quando abre stream, ok. Ok, já estou a perceber. Vamos lá. Vamos lá, loadings. Será que ele anda mesmo aqui agora ou não? É melhor irmos devagarinho, não é? Eu acho que há mais do que um monstro, mas este é o mais icónico, é o mais conhecido do jogo. Olhando. Eu na altura, eu não joguei isto no PC, nunca joguei. E na altura a malta dizia que era muito assustador e tal, e o monstro. Mas eu não acho o design nada assustador. É mais a ideia em si, de termos algo a perseguir-nos, que é realmente assustador, porque o monstro em si não é muito assustador. O saco do trigo. Digo eu. Também achas, não é, Jar? É assim, o que dá medo é nós realmente termos de fugir dele, em pânico. Sabemos que ele nos mata logo. Porque o design em si não é muito interessante. Aqui mais umas coisinhas. Fantástico. Ah, mas estás a falar mesmo dos jogos. Achas que os jogos não te... Sim, os sons são tramados. Neste jogo os sons estão mesmo tramados. A história em si não é má, por enquanto. Ok, algo me diz que é melhor ter cuidado. Porcos, comida toda estragada. Aprendi a desviar sempre os barris, nunca sabemos o que é que vamos encontrar. Ver se há aqui mais alguma coisa, se vale a pena acender as velas, se não. É isso, é saber que é um monstro, não é? Não te preocupes que eu agora tenho aqui uma faca. Agora vou chiná-lo. Vou lhe dar uma facada. Estou a fazer imenso barulho. Já não preciso andar de lanterna.
Não. Boa. Partiu porta? Era só o que tu querias. Não, não. Então, mas o pior inimigo dele é a madeira. Ele não conseguiu passar. Ainda bem, por um lado. O problema é que eu devo ter de ir para ali, não é? Mas agora não vou. Meu Deus! Alguém tinha raiva para esta rapariga, coitada. Esta zona é mesmo escura, eu não vejo nada. Oi! Porra, não estava à espera. Pai, é sério, eu toco naquilo e queimo-me. O meu boneco não sabe que é fogo. São nas correntes. Quanto é que ainda tem lanterna? Bom, mas era melhor eu ser mais poupadinho. Ahá! É isto que eu preciso! If a full set of three rods is unavailable, there is one rod in the inner study rooms which might work in case the elevator breaks down again. Unless it is absolutely necessary, always use the spare rods in the storage room before using a mended one. Oop. Oop. Foi, filho? O que é que tu viste que eu não vi? Ora, o sacaninha anda por aqui. Já percebi. Aí está ele. Todo charmoso. Então agora como é que o vamos pintar? Depois eu não posso olhar para ele. Quer dizer, ups. Senão, lá está, eu vou isso. Porra, mas tu ouves logo isto, hein? Ele está. Não estou a ver. Não posso ficar muito mais tempo assim, senão. Onde é que ele está? Está lá dentro. Ele está aqui. Ele não está aqui. Para onde é que ele foi? Vamos. É isso mesmo, Jar Jar. Diz para a Vanessa jogar.
Oh, caraças! Oh, caraças! Ah, pá, fogo! Como é que ele corre mais do que eu? Como é que ele me viu de onde é que ele estava? Move carefully. Olha, vai cagar! Ao menos podia conseguir fugir, mas pronto. Ai que bom, gosto aqui outra vez. Opa! Apanhei isto, apanhei. Tá bom, então vamos lá. Pode parecer muito giro, Vanessa. Boa, já fiz cagada. Nice. Tu não me vês? Olhar para o canto, parece o Blair Witch. Sim, eu só acho que o... Isto quer dizer que ele me viu, não é? Mas se eu correr ele corre mais depressa, é isso? Eu não estou a perceber. Não, matou. Não, ele matou-me. Simplesmente matou-me. Bom, filho, tu estás-me a enervar. Estás armado e esperto e não estou a curtir. Epá, sério? Bora, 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 bora. Ele não corre tanto. Pois, será que é por eu estar a ficar assustado? É que eu sei que não posso olhar para ele, Jar Jar. Mas não estou a perceber realmente. Ele agora está ali. Agora vou aproveitar a pira aqui e para me pirar. Basicamente. Ah, já apanhei isto tudo? Ah, que fixe, o jogo é simpático. Boa, então vamos embora. Vamos embora. Para vocês também verem coisas diferentes. Oi, oi. Oi, acho que já me lixei. Pois. Já me lixei já. Mas como é que eu me vi? Como é que ele não me acerta agora? Ah, acertou-me. Bolas. Estava difícil, estava zarolho. Dê-me só um segundo. Sim. Então onde é que ele está agora? Alô? Mas ia dizer que era ele, mas não é.
por aqui? Será que eu estou a ir bem? Estou. É por aqui agora. Vamos lá. A princípio esta parte já estará concluída. Onde é que ele está? Oi! Olha que sacanas, hein? Sim, fica um bocadinho, mas lá está, é o que tu dizes, perde-se um bocadinho a ideia do jogo, não achas? Onde é que ele está? Onde é que ele está a gozar comigo? Será que é desta? Vamos lá ver se conseguimos agora passar. Ele parece que desaparece. Ok, acho que podemos voltar ao puzzle. Acho que estamos bem. Isto não estava aqui, acho eu. Isto está a piorar. Pois, realmente não estava nada assim, não. Isto não estava. Muito nice. O sangue a escorrer. Yeah. Muito fixe. Então, ver se conseguimos fazer o puzzle. Lá vamos nós outra vez. Menos acabar isto antes de dizer adeus. Temos só um segundo. Então agora a primeira parte. A primeira parte é esta. Uou! Então, o que é que ficou avermelhado? Algo diz que é melhor fechar a porta. Então, tem que dar 8 para cima e 8 para baixo. Só mais um segundo, desculpem lá.
Ora bem, 8 para baixo e 8 para cima. Então, 4, 5, 6. Não pode ser. Vamos fazer assim. Vamos lá ver. Ora, 1, 3, 3. 5, 6. Não dá também. Isto assim vai ser difícil. Ora, 2. Ora, 5, 6, 7. Ora, já está. Afinal foi fácil. Afinal já está. Já está. A primeira parte já está. Agora é aqui. Agora esta parte é que flow. Mas qual é aqui a machine part made out of wood and metal? Fourth phase amplitude, Trinity stream, Trinity. Então, Trinity será aqui, se calhar não. Fourth phase amplitude será o quadrado. E este é o quê? Isto não é nada. Olha, parece que sim. Nice. Estamos a resolver o puzzle. E eu penso que só falta ver se está tudo bem. Agora acionando a máquina. Será que está tudo? Está tudo! Uhul! Está feito! Está feito, está feito! Podemos ir para o elevador. Finalmente! A nação está-se a transformar realmente. Caraças, bolas. Bem, bem, fogo. Então, ele está quase morto, não? Está a ver, a wound is bleeding quite badly. Isto é para melhorar, não é? Boa. Se já estou melhor. Fone! É! Mesmo a transformar. Vamos para o elevador. Finalmente está arranjado. Lá vamos nós.
Está a correr bem. Pronto, malta, eu acho que vou ter de ficar por aqui. O dever chama-me. Tenho de resolver umas coisinhas. E espero no Halloween voltar com mais os jogos de terror e fazer companhia à Vanessa. Já agora vemos aqui. Não, malta, sim, assim enlouquecem. Faço. Não voltas logo para o Fortnite ou é tarde? Opa, não sei, Vanessa, só mesmo vendo. Depois diz-me qualquer coisa e eu digo-te, porque depende daquilo que eu agora vou ter de fazer, está bem? Mas eu, se voltar, é mais para ver, não é tanto para jogar. Porque depois não posso estar a falar ao mesmo, à noite. Depois ainda estou mais limitado. Se não fazia todo o gosto, com voz e tudo. Mas vou tentar pelo menos acompanhar. Deixa eu começar a passar aqui, o que é isto? Que é isto? Alô? O que é que está a passar? Getting closer somehow. Sim. Bom, vou gravar, é melhor. Senão, olha ratos. E fiquei sem lanterna. Fantástico! Bom, malta, chegar agora, vamos a gravar, fazer save e quit. Ia ser triple life, sim, ia ser loucura, John. O que é que Vanessa está a dizer? Ah, talvez consigamos, deixa ver. Ele queria jogar, se tiver a net bacana, faz ele. Ah, ok. Então é o David que faz, portanto. Ah, tá bem, pronto, ok, tá bem. Tá bem, não, pensava que estavas a falar. Desculpa, Vanessa, pensava que estavas a falar em fazer só para o glitch. Tá bem, sim, tá bem, fazes no teu canal. Então, olha, estão a ver se o David realmente consegue fazer. Eu tento pelo menos ver e acompanhar. Eu acho que joguei uma vez, se tanto, o Fortnite.
Portanto, quero ver como é que vocês jogam aquilo. Eu jogo mal, aviso já. Pronto, Vanessa. Eu não acredito nisso, mas está bem. Depois eu, se assistir, eu logo vejo. E logo opino. Não te preocupes. Escrevo qualquer coisa do género. Ih, jogas tão mal! Só mesmo para te dar cabo da cabeça. E te chatear. Adeus, John. Eu também vou. Obrigado por teres assistido. Aliás, obrigado a todos por terem assistido. Obrigado por terem perdido aqui acho que foi o quê? Uma horinha a ver-me jogar Amnesia e a morrer umas quantas vezes. Ainda me assistei uma ou outra vez. Gostei. E para a semana, então, não sei se ainda hoje, então teremos o Fortnite, mas dentro do Halloween, depois deste stream pré-Halloween, depois no Halloween teremos então sim um grande stream. Com jogos de terror, ainda não percebi quais é que vão ser os jogos. Não sei se vai ser o Amnesia, se vai ser o Outlast, se vai ser outra coisa qualquer, mas vamos ter qualquer coisa de certeza. E seremos os três com voz, o que também vai ser giro. Portanto, acho que ainda nunca fizemos um stream desses, pois não, Vanessa? Mas pronto, pois então se verá. Então, pronto, malta, olha, um grande abraço. Um grande abraço a todos, para o Jar Jar, para o Gugas, para o John e para a Vanessa. E até à próxima. Entretanto, já sabem, todas as semanas há textos novos no Glitch Effect. Infelizmente, o podcast tem estado a passar por problemas técnicos e de vida também de cada um dos membros. Mas havemos de regressar em força. E penso que é isto. Ah, hoje saiu a crítica ao Gran Turismo Sport. Portanto, se ainda não estão, se ainda estão indecisos em saber se vale a pena ou não comprar, já sabem, passem por lá. Passem pelo nosso site. A Vanessa já deixou aí o link, a Vanessa é uma querida. E pronto, é isto, malta. Portanto, até já. Agora é aquela fase onde eu vou para o menu e vocês vão ouvir o som do meu tema. Portanto, vamos ver. E olha, nem mais já. Quem não está seguindo, tratem de seguir, se faz favor. Cá está, palavra de ordem. Malta, até à próxima.